Ok, Hulk. Temos que achar aquele uplink neural. O Sr. Stark pode tentar achar mais filmagens do que aconteceu com o Cap. Eu espero que possa, pelo menos. Vou conceder acesso à frequência segura da SHIELD. Ela deve guiar vocês até o bunker. Um momento. Há alguma interferência. Algo lá embaixo está bloqueando o rastreador. Tentem descobrir o que é. É pra já. Fique de olho nele, Kamala. A AI ainda não contou, mas montou uma operação na área. Procurem não entrar no radar deles. Comandante Hill? Alô? Perdemos o rádio. Acho que é só a gente agora. Não se preocupe. Guiarei você até os bloqueadores de sinal deles. Ali em cima. É uma aeronave da AI. Posso gravar a paisagem para que você a veja depois. É, foi mal. Foco no objetivo. Vocês terão que lidar com o que quer que esteja obstruindo o sinal antes de poderem localizar o bunker. Perdão. Prossigam. Thank you.
pergunto o que tem dentro daquele prédio da AIM. Se está curiosa, deve haver um mecanismo de tranca externo que você pode usar para abrir as portas. Certo, tipo um botão ou algo assim. Quer dar uma olhada, Hulk? Adiante, consegue passar por ele sem ser visto? Ou não? Lá dentro. Você é um Avenger? Parece que aquela antena está obstruindo o nosso sinal. Vocês terão que lidar com as forças da AIM para chegar até lá. Da cima deles, grandão! Continuar perto do modo de segurança. Thank you.
Quase tomei o controle do nodo de segurança. Só mais um pouco. Os inimigos devem ser destruídos. O sinal deve chegar agora. Chegou com força. O rastreador guiará vocês até o bunker da SHIELD. É só seguir os bips. Beleza. Ainda não dá pra falar com a Comandante Hill, né? Eu vou tentar não ficar nervosa com isso. Vamos sair desse frio, Hulk. Peraí. Você sente frio? Os dados permanecem inconclusivos. Encontrar esse bunker da SHIELD foi mais difícil do que eu pensei. Estamos perto. Tá vendo alguma coisa? Muito bem. Vamos torcer para que o uplink neural esteja aí dentro. Vamos te recuperar num instante, Jarvis. Obrigado. É um tanto incômodo existir sem ter acesso instantâneo a todas as informações do universo conhecido. Tipo, de não ter um uplink. É que nem perder a memória? Não sei ao certo o que seria equivalente para um humano. Suponho que seja como não poder entrar na biblioteca. Ah, é tipo quando a Amy desliga o Wi-Fi. Exato. Saca só quanta coisa! É melhor a gente começar a procurar.
O uplink neural está próximo. Legal. O que está acontecendo? Acredito que ativamos um sistema de segurança confidencial da SHIELD. Avenger detectado. Olá, Avengers. Há quanto tempo? Nick Fury. Vocês estão ouvindo isso? É porque o pior aconteceu. Já não estou aqui. O que significa que preciso muito de vocês. Sempre soube que a SHIELD podia cair. Então garanti que ela poderia voltar. Estes são os protocolos da SHIELD. A SHIELD foi criada para proteger o mundo. Momentos como este, quando parece não haver esperança, é quando temos que nos manter fortes. Então preciso de um favor. Entreguem esses protocolos a qualquer subdiretor atual. Eles ajudarão a SHIELD a se reerguer. Boa sorte, Avengers. Fury desligando. Esse era o diretor Fury. O diretor Fury da SHIELD. Os protocolos que ele estava falando devem estar lá dentro. Terceiro vocês. Protejam o uplink. Acho que consigo enviar os protocolos para um servidor seguro. A gente tem que levar esses dados de volta pro Chimera. Acho que conseguimos deter eles. Toma aí! Estão seguros. E temos seu uplink. Mandou bem, Hulk. Bate aqui, parceiro Gama. Vamos cair fora daqui.